Oi gente, tudo bem? Aqui é o Leonardo do Headphone e hoje eu vou falar para vocês sobre os Moondrop Starfield e o KXX ou KXXS, porque é a mesma coisa. Eu entrei nesse hobby por meio de news. Né? O meu primeiro fone realmente sofisticado foi um Shure SE530. É, já falei sobre toda a história do meu sistema, caso você não tenha visto, está linkado aqui em cima. E o ponto é que eu passei, obviamente, né, durante muito tempo, por uma fase de comprar e vender, né, para tentar descobrir aquilo que eu realmente queria em termos de interauriculares. É, e depois de um tempo eu meio que cheguei aí num, num, num conjunto que tipo, já me agrada, que já me atende, e eu acabei ficando um pouco por fora do mundo dos intraauriculares, é, pelo menos em grande parte. É, aqui no canal eu durante muito tempo fiquei recebendo. É, fones da Gearbest, né, que era com quem eu tinha a maior parceria, então eu recebia para testar muitos inears, tipo Chi-Fi, assim, chineses bem baratinhos, né, tipo os da KZ, por exemplo. Então, durante muito tempo eu fiquei muito pouco familiarizado com, ainda tô, né, na verdade, com in-ears de um nível um pouco mais alto, né, os mais tipo Mid-Fi é uma categoria de, sei lá. É, é, não chega a ser high-end, mas também não é tão barato assim E uma das marcas que sempre aparecia para mim em pesquisas, né, lendo sobre o assunto, era a Moondrop Especificamente o Canas Pro, foi um fone que consagrou essa marca, realmente colocou ela no mapa E é um in que custava aí seus 200 dólares é, Um único falante dinâmico por lado E eles tinham um diafragma que a Moondrop chamava de DLC, que é Diamond Light Carbon Que aparentemente é um, é um tipo de carbono que parece o de diamantes, por exemplo é um fone que foi muito elogiado, né, muito querido aí na comunidade audiófila. E há não tanto tempo assim eles lançaram o KXXS, que nada mais é do que uma atualização é, do Canas Pro. Ele traz um falante com a mesma é, a mesma tecnologia, né, o mesmo tipo de diafragma, mas com algumas atualizações em termos de, é, de som e também de acessórios. É, eu tenho aqui agora para teste dois fones que pertencem a essa mesma linhagem. Tá? Primeiro é o KXXX, que nada mais é. Do que a versão da Mass Drop, ou da Drop, né? Atualmente é, do XS. Então ele é o mesmo fone, só que é, com a estética aí preto, preto fosco, tradicional dos produtos feitos em parceria com a Mass Drop. E o Starfield, que é um novo modelo lançado pela Drop também, que pega muito do XS e traz para uma faixa de preço inferior. É, ele, ele tem aí um falante que não é de DLC, mas é de nanotubos de carbono Então é outro tipo de tecnologia, mais que é parecido O Starfield ele é bem mais barato, ele custa aí seus 110 dólares, mais ou menos Enquanto o KXX, ele custa aí seus 170, mais ou menos Então existe uma diferença grande de preço entre eles, mas é, são fones que pertencem à mesma linha é, E eles foram enviados, cara, por uma loja que assim, eu realmente recomendo que você entre Porque eu achei muito interessante, eles me contactaram um tempo, chama-se é, Shenzhen Audio eles é como se fosse meio que uma curadoria de produtos de áudio chineses de mais qualidade. Então você entra no site, tem realmente muita coisa de muitas marcas e produtos que parecem muito legais. Eles viviam o Brasil sem problemas. Eles estavam até há pouco tempo sem poder mandar por, por correios normais, então eles mandaram por FedEx. Então eu, eu paguei uma facada de imposto aí nesses fontes. Mas enfim, valeu a pena porque eu realmente adorei. Vou falar para vocês hoje. O que, que eu achei deles, mas é isso. Caso você se interesse por esses fones, o link tá aqui embaixo na descrição para os dois modelos. O primeiro que eu recebi foi o Starfield e eu achei ele muito interessante em termos de é, estética e acabamento. O acabamento é muito bom, ele é todo feito de metal, ele tem uma construção bem, é, bem legal, bem sólida, que inspira bastante confiança e um trabalho de pintura, cara, primoroso. Ele tem. É, assim primeiro que ele é azul principalmente mas assim com uns flocos bem brilhantes tá que são o motivo do nome dele né Starfield porque ele é feito para lembrar isso né um céu estrelado e dependendo da luz é, os, os flocos eles brilham de uma maneira diferente e você tem inclusive um, um meio que um reflexo meio roxo é, é difícil de mostrar em vídeo mas é bem legal é, o cabo também tem esse mesmo tratamento né com alguns flocos aí tipo brilhantes né azuis é, assim esteticamente eu acho ele meio espalhafatoso não é muito o meu gosto, mas assim, não dá para não notar a, a qualidade do que foi feito aqui. Eu só não fui tão fã assim do cabo, eu achei que ele tem um aspecto meio, meio frágil, meio leve demais. É, não fui tão fã desse detalhe dele. Também não gostei muito do fato dele vir com um conector de dois pinos muito tradicional. Acho que esse é um tipo de conexão já um pouquinho antiquada quando você tem tipo MMCX, por exemplo, ou algumas soluções um pouco mais robustas. Desse conector tradicional de dois pinos. É, a caixa é relativamente simples, ela é, é bem legal, bem executada, mas nada demais também. É, ela é bem longa e você tem aí os fones, você tem o cabo, obviamente, é uma seleção relativamente farta de ponteiras, mas todas de silicone, você não tem nenhuma tipo SpinFit, por exemplo, ou uma ponteira de espuma, ele é simples nesse quesito. Uma case rígida para transporte, que é meio padrão, mas ok, guarda o fone aí com tranquilidade. É, e uma coisa meio curiosa, assim, ele vem com alguns filtros de reposição, que é para você colocar... É, meio que no bocal de saída, caso você tenha algum problema com seu filtro atual. E ele vem com uma pinçazinha para você fazer essa substituição. O caixa XX, por sua vez, é, ele já impressiona muito mais em termos de embalagem, porque ele tem uma caixa muito mais interessante, assim bem mais é, bem mais impressionante. tá Ele é um fone que quando eu abri, foi assim: caraca, putz, isso é uma caixa legal. Então, ela é toda preta, tem uma, uma luva por fora, né mas você tem um acabamento que é todo preto, bem emborrachado, assim, super suave ao toque. Aí você tem internamente os fones, é, e aí vem a primeira diferença. Os fones eles são preto fosco. É, eu gosto muito, acho bem mais bonito que o Starfield. O cabo é de muito melhor qualidade também. Ele é todo revestido em tecido, é, com acabamento muito bom. assim Metade do cabo é trançada, metade é reta, mas sempre com esse acabamento legal. É, passa realmente uma impressão de muito mais qualidade. Ele vem com uma case rígida para transporte, bem mais diferenciada que a do Starfield. É, e ele vem também com uma sacolinha de pano para transporte. Ponteiras normais também, mesma coisa, é, aquele mesmo esquema dos filtros. E ele também vem com adaptador para aviões mais antigos, aquele que transforma em dois é, plugs P2. Em termos de conforto, encaixe, os dois são iguais, né? realmente não tem diferença porque o formato é o mesmo, o peso é o mesmo. E eles são ok, tá? eu acho que é, devido ao fato de a inserção ser relativamente rasa. É, e os dois serem todos de metal, então mais pesados, o encaixe não é o melhor que eu já vi. Existem muitos in que encaixam muito melhor, assim, trazem um encaixamento mais seguro é, e maior isolamento também. Eles são satisfatórios, tá? não diria nem que é uma coisa positiva, nem negativa deles, são ok. Eu estava bem curioso com relação a esses fones, porque, primeiro que eles são muito famosos, né? Moondrop é uma marca que se tornou muito querida no meio audiófilo, e também por ter curiosidade sobre o que está rolando aí mais pelo mid Midfi, nos fones nessa fase de preço, né? Como eu disse na introdução, estou muito mais acostumado hoje a fones em linhas muito baratinhos ou a fones mega top de linha, como o da Audio Dream, por exemplo. né? Eu não estou muito sabendo o que está que rolando nesse meio do caminho. E já de início, cara, eu vou falar que os dois são excelentes, são fones muito bons. É, eles têm uma voz meio própria, tá? Eles seguem, pelo menos em grande parte, é, a, a curva target da Harman. Então, eles têm aquele desenho com graves um pouco mais fortes, dando uma recuada nos médios e depois subindo aí nos médios agudos na região da presença. É, os, assim, no final das contas, eu acho que ele acaba tendo uma voz meio específica que, tipo, faz com que eles não sejam. É, a melhor opção, eu vou explicar melhor, tá? Mas pra rock, por exemplo, ou coisas mais pesadas, mas ao mesmo tempo essa voz faz com que eles sejam excepcionais para vários outros estilos. primeiros os graves, é, eles são super fortes, tá? Eles certamente vão além aí do que eu considero neutro e natural. eles é, E esse booster é meio que focado numa região mais dos médio graves, então ele acaba sendo um fone que tem uma sonoridade muito espessa, muito maçuda. É, em várias situações. Eu, eu não sou tão fã disso, mas eu acho que isso foi bem executado aqui. É, ele acaba tendo essa, essa pegada mais, mais maçuda, é, e que, mas que ao mesmo tempo, tipo, ele tem aí uma, uma, é, uma resolução interessante nos graves. Eles não chegam a interferir muito nos médios, tá? eles só são graves mais é, pesadões mesmo, mas que tem aí a sua posição. No, no espectro. Assim, eles têm bastante, bastante impacto, bastante kick, sabe? São aqueles graves que têm é, bastante vigor, que você realmente sente. É, então, assim, eu pessoalmente preferiria que eles tivessem um pouco menos de graves. É, inclusive, o KXXX, Eles têm é, graves um pouquinho mais controlados do que o Starfield. Esses dois fones são muito parecidos, tá? Muito mais parecidos com diferentes Então, boa parte do que eu falar aqui se aplica aos dois fones. Sempre que encontrar alguma diferença, eu vou falar. Mas, é, com relação aos graves, essa é a situação. É, mas como eles têm muito kick impacto, certas coisas acabam ficando muito legais. Então acho que ele é um fone que acaba se dando muito bem com música eletrônica, por exemplo, é, e até é, músicas mais acu não necessariamente acústicas, mas assim tipo uma Mahiromi, por exemplo. Né? Você tem aí um solo de bateria do, do, do é, Simon Phillips que ficam muito bons aqui, porque você tem essa essa porrada dos graves, sabe, esses graves que você chega a sentir um pouco. Então eu fico meio dividido, de novo, eu, eu prefiro uma presença um pouco menos maçuda nos graves, mas o que, ele, o, que ele, o que esses dois fones trazem aqui não, não chega a incomodar. E aí, obviamente, eu prefiro o KXX porque eu acho que ele tem uma pitadinha mais de controle nessa região. Mas é uma diferença sutil, assim, e não, não deveria fazer com que você escolha um ou outro especificamente por essa característica. Os médios, por sua vez, são muito naturais para os meus ouvidos, eles são bem tranquilos, assim, são, são tipo sedosos, mas ao mesmo tempo trazem uma... Uma capacidade de resolução muito interessante. É, a questão é que quando você vai entrando nos médios agudos, ele tem aí um pico que está bem na região da presença. É, é, isso acaba deixando, fazendo com que as vozes tenham uma posição de destaque no espectro. É, elas são realmente mais presentes, né, mais próximas de você. Isso tem vários efeitos, né? Muitos deles são positivos. É, em primeiro lugar, isso destaca a voz, né, do restante da, da, da apresentação. É, e não traz nenhuma alteração, assim, que, que faça com que o timbre seja artificial, assim, ele, ele funciona muito bem para vozes, sabe, desde um jazz tipo Gregory Porter até, sei lá, uma música eletrônica, por exemplo, um DT8 Project ou é, uma, um, um acústico tipo uma Billy Martin, é, ele consegue realmente entregar essa renderização das vozes de uma maneira muito, é, muito interessante, é, e de novo, com bastante suavidade no restante dos médios é, e com uma apresentação bem espacial. Né? Isso me leva a assim, dois das, é, assim, duas das outras proezas que eu escuto nesse fone. Em primeiro lugar, é justamente essa. É, projeção espacial que eu acho acima da média para um fone desse tipo e desse preço. Existe uma profundidade bem significa é, significativa naquilo que ele te mostra. É, você tem realmente essa, é, essa posição de destaque entre a voz, com uma, uma pegada um pouco mais tridimensional, e, e o restante da instrumentação. É, isso é, é bem interessante, tá? Eu gosto bastante da maneira como ele mostra isso. E isso acaba se aliando a uma outra característica, que é uma velocidade relativamente alta de resposta, tá? Desse alto-falante, é, acho que isso pode ter a ver com o fato dele ser feito dos dois fones, né? De, de carbono. Então você acaba tendo uma, uma resposta realmente rápida, assim, a transiente, sabe? As coisas, os sons eles nascem, eles morrem com uma velocidade é, considerável. Nos graves, menos porque eles são, eles são meio espessos e são mais lentos, mas assim, quando você chega nos médios e agudos, isso é bem perceptível para mim. É, e isso, aliado a, essa, a esse destaque da voz, acaba fazendo com que você tenha uma resposta muito, em geral, muito rápida, muito transparente, sabe? Você consegue muito enxergar tudo o que está acontecendo ali porque existe muita, muito recorte, sabe? Muita definição entre cada som que você escuta. E é engraçado porque eu tô agora com o Etimotic r 4 p que assim é um marco de, de neutralidade em In ears, é um fone espetacular, vai ser avaliado em breve o René que me emprestou, da Audion, é, mas quando eu comparo ele com os dois fones da Moondrop é interessante porque ao mesmo tempo em que o Etymotic para mim em termos de tonalidade é muito mais correto, ele é muito mais linear do que, o, do que os Moondrops, é, por outro lado os Moondrops acabam trazendo uma, uma sonoridade que é mais envolvente, ela é mais expansiva, sabe? Você é, é, assim, você tem uma espacialidade maior, uma área maior para você respirar, para você ver mais, meio que não mais coisas, mas assim, ver mais em volta de você. O etimótico é uma, meio que uma ferramenta quase cirúrgica, assim, tipo, cara, é meio chapadão, sabe? Os Moondrops não. Então. Por mais que tecnicamente né, e objetivamente eu considere o Hitmotic um fone superior, eu tenho 100% de certeza que muita gente, muita gente mesmo preferiria os fones da Moondrop. Né? Ainda que o Starfield, por exemplo, custe seus 110 dólares é, e o que custe 300 mas eu acho que essa é uma maneira interessante de mostrar é, o que seria a voz desses dois fones da Moondrop, né? Eles têm essa, essa tonalidade relativamente alterada, né? Porque você tem esses graves maiores, aí você tem essa queda aí nos nos, nos médios, mas que não são recuados, tá? É, Mais uma quedinha aí relativa e depois esse pico nos médios agudos, é, você meio que até de certa forma tem essa diferença entre o que seria uma Corfig, né? Que é a curva de, dos Etymotics é, e a da, da Harman, né? Que está representada aqui pelos fones da Moondrop. É, enfim. Eu acho que ele tem essa, essa espacialidade, essa profundidade, esse detalhamento, resolução e velocidade que são muito interessantes E assim, um claro salto em relação ao que você tem com esses chineses mais baratos que eu estou acostumado a avaliar aqui né, Os da KZ, por exemplo, da TIM, é, exceto pelo P1 é, O Cabelier, por exemplo, né, é, assim, nessas tecnicalidades é, é bem claro quanto o fone da Moondrop ele está aí, tipo, alguns degrauzinhos acima e quando a gente chega nos agudos, a gente chega tipo, no que possivelmente é até a minha, minha área preferida nos moon drops, porque eles são muito limpos. Você tem uma sensação de. Sabe quando você tipo, escuta um baterista de jazz passando a vassoura, aquela vassourinha no prato, no chimbal? É tipo isso, sabe? Você tem aquele. Sabe? Que, que é bem. É super definido, é super claro. É, não é agressivo, tá? Não, não são agudos proeminentes, não são agudos que vão incomodar, não. São agudos com muita delicadeza, sabe? Uma, um timbre muito bom e ao mesmo tempo muita assertividade, sabe? Você, você é, é, tem aquela coisa meio de lâmina, assim, que é, é bem definida, tem aquele brilho que você... É, sei lá, tipo, você percebe os agudos muito como o que seriam esses agudos na vida real em termos de tonalidade. Então essa região, para mim, certamente é um ponto muito positivo entre esses dois fones, porque eles são muito fidedignos no final das contas, né? São ao mesmo tempo suaves, delicados e refinados, é, e não, não te atacam, sabe? Não são agressivos, nem um pouco. É, então, assim, para jazz, por exemplo, é fantástico. Né? A definição que você tem nos agudos. Isso é uma área que eu acho que. É, já cansei de falar, que eu acho que falta em muitos fones né? mais, mais simples ou alguns nem tão simples assim, né? Por exemplo, sei lá, o cubadisco, por exemplo, né? É uma coisa que eu acho que a gente poderia ter um pouco melhor nele, que é justamente essa definição nos agudos. É, e eu acho que os, esses fones da Moondrop eles mostram justamente essa, o que, que pode ser essa definição a mais com relação aos fones da KZ, é né, mais ou menos a mesma coisa né? você tem essa, esse degrau a mais de definição aí que para mim é, é bem legal então assim no geral você acaba tendo uma apresentação que para mim é muito encantadora principalmente com gêneros mais calmos tá com um jazz um, um pop mais tranquilo é, até uma música eletrônica que não seja é, meio que sei lá é, ele, ele é, os dois são bem cativantes. Agora, essa característica dele, deles terem o médio, os médio-agudos nessa região da presença mais para frente pode ser perigosa e me incomoda quando estou ouvindo rock, por exemplo. Por quê? É, isso, por um lado, em gêneros mais calmos, funciona para destacar a voz do restante da, da instrumentação. Né? E você tem essa. É, assim, em grande parte, parece que essa, é, essa espacialidade é um resultado dessa tonalidade. Agora, quando você tem um rock, por exemplo, você tem uma guitarra que está mais ou menos na mesma região da voz. Então, acaba acontecendo o contrário. Você acaba tendo uma sonoridade que é bem mais agressiva, porque meio que você levanta toda essa parte. Né? As vozes e as guitarras. E acaba perdendo um pouco da definição que é o que impressiona ele em outros momentos. É, impressiona com ele, né? Então, acaba ficando um pouco embolada essa região. Então, para esse estilo, né? um rock ou um metal... Eu acabei não gostando tanto assim do, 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 desses dois Moondrops, tá? Porque eu acho que, de que acontece o oposto do que ele normalmente faz. E aqui é mais uma situação em que eu acho que o KXX, XX ele se sai um pouquinho melhor porque ele parece um pouco mais controlado nessa região, mas mais uma vez não é uma diferença gritante. Concluindo agora, é, eu adorei esses dois fones, sabe? Gostei muito deles porque eles são excepcionais para muita coisa. Para ouvir, de novo, um Gregory Porter, uma Liane LaRavas. É, muitas, uma Hiromi por exemplo, cara, essa espacialidade é muito boa, essa definição, a velocidade, é, os agudos especificamente eu acho realmente deliciosos nesses fones, então ele me encanta muito para isso. Ao mesmo tempo, se o que você quer é escutar rock ou metal, por exemplo, eu não acho que ele seja uma opção muito adequada porque. Eles acabam sendo, como eu falei, meio agressivos demais, tá? Eles embolam muito a voz com a guitarra, porque eles levantam meio que uma região muito específica que tem tudo isso. Então fica uma coisa meio bagunçada. Então, pro meu gosto, eu não sou tão fã deles para esse estilo. Agora, para basicamente, cara, todo o resto, eu acho que eles se saem muito, muito, muito bem e demonstram claramente o que, que acontece quando você sai dessa categoria mais baratinha, de uns S10, de uns SN, né, e começa a subir um pouco mais o degrau e chegar aí no seu 100, no seu 200 dólares. É, ele traz... É, é até possível que, assim, em termos de tonalidade, você prefira, por exemplo, uns S10 Pro, mas eu acho que, assim, em termos técnicos e objetivos, né, de, de algumas outras coisas, né, tipo velocidade, detalhamento e tudo mais, eu acho que ele... Esses dois Moondrops eles são um, como eu falei assim, um degrau acima relativamente claro. É, agora para escolher entre um e outro é complicado, porque assim, em termos de qualidade de som, eles são muito próximos, tá? Eu só consigo detectar a diferença porque eu realmente estou escutando um e logo depois boto o outro, assim, Se eu tipo botar um e ouvir o outro no dia seguinte, não tem diferença nenhuma para mim, tá? Eles são realmente muito parecidos. Então, certamente não existe uma diferença aí de 60, 70 dólares entre um e outro. Então, para você escolher, eu acho que é, é aquilo. Você vai ter que ver o que vale mais para você. Se né? você quer gastar menos dinheiro e ter basicamente tipo, 95% da qualidade de som, cara, vai no Starfield agora. Se você quer a caixa mais suntuosa, sabe? mais elegante e esse visual meio que malvadão, preto fosco do Caixa é, né? talvez isso vale para você gastar esse dinheiro a mais. Mas é, o ponto central é que, independente da sua escolha, eu acho muito difícil que você se decepcione, porque esses dois fones são realmente. Muito bons. É isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Se vocês tiverem gostado, clique no botão de like. Se vocês tiverem gostado, muito se inscrevam no canal. Um grande abraço.